carências, ele conhece os seus desejos, ele conhece os seus defeitos e por isso, por te conhecer tão bem, ele pode te ajudar, ele pode te compreender, ele pode entender a dor e o sofrimento que você está passando e ele pode agir em teu favor. Então você vai aprender neste curso a mobilizar todas as energias que regem Exu para que Exu trabalhe em seu favor. É justamente isso que este curso trata. Este curso fala e ensina como você fazer Exu. Até mesmo contra espíritos trevosos. Então não devemos confundir Exu com espíritos trevosos. Agora, se você também, por outro lado, só busca a linha direita, só busca o braço direito, você só procura o polo positivo, e ignora o lado negativo, dimensões espirituais, esse trabalho dessas entidades que são divididas em diversos níveis. Existem Exus pagãos, existem Exus coroados, existem Exus espadados, existem Exus batizados. Depois do tridente de Exu, nós temos a organização e as hierarquias de Exu. Esse curso foi elaborado por muitas perguntas que eu recebo. Recebo muitas perguntas por e-mail. Gira significa fazer acontecer. Quando ela corre a gira, significa ela estar trabalhando no mundo astral. Ele não entra para perder. No mundo espiritual, ele entra para lutar e ganhar. E tem algumas regiões no mundo espiritual que para ele descer, ele tem que descer com a sua capa, com a sua cartola, com o seu tridente. As linhas de Exus. Onde Exu trabalha? Onde Exu opera? Quais são as quatro, para resumir, as quatro linhas existentes de Exu? De forças diferenciadas, nós temos um Exu das encruzilhadas muito mais comunicativo, muito mais brincalhão.
vai estar trabalhando sobre a influência de seu Tata Caveira. Especialidades da entidade Exu. Quais seriam as especialidades das pombogiras? Basicamente, no próximo passo, eu ensino como se fazer um padê de Exu. Eu ensino passo a passo. Exu não é especialista em amarração. Exu cuida do material, da matéria. Então tem pessoas que falam assim, ah, eu fiz um trabalho com o pai de santo fulano de tal, um trabalho de amarração dentro do cemitério, e eu ofertei ali um bode, um galo, uma galinha preta, e eu ofertei para fazer uma amarração para trazer meu amor de volta para o Exu Tranca-Rua. Outra pergunta que eu recebo muito, trabalho para Exus no cemitério, servem para que fins? Já citei um exemplo. Como devo cuidar do meu Exu e da minha pombogira? Quais são os banhos que eu posso tomar para obter ajuda na linha de Exus ou até melhorar a minha incorporação? Quais são as cores das guias e quais são as diferenças de Exu e Pombogira? Se você colocar em prática tudo que nós ensinamos nesse curso, você também vai estar atraindo coisas ótimas, excelentes para a sua vida. Então seja um praticante daquilo que você aprende, não somente um ouvinte. Se você aprender o que é certo e não fazer, você não vai mudar nada na sua vida. Que toda boa energia desta tronqueira vá para a sua casa, abrindo todo o caminho que está fechado, abrindo toda a porta que está fechada, que toda energia
boa deste local, deste templo, vá até você nesse momento, lhe dê uma esperança nova, um ânimo novo, uma renovação nova. Que todas essas entidades, todos os Exus, todas as Pombogiras, nós temos aqui cerca de 120 imagens aqui dentro, que todas que trabalham para o bem possam lhe ajudar, possam lhe fazer triunfar, vencer, prosperar, conquistar seu amor de volta, conquistar o emprego que você tanto quer, a harmonia familiar.